eu ando muito estressado esses dias. Então, hoje eu quero silêncio, calmaria, sem gritaria e ter um dia muito, muito, muito tranquilo, né? Vamos começar pra... Ei! Volta aqui, pelo jeito! Vou acabar... Cadê você? Pegar meu nome! Nossa, mas eu fui com... Volta aqui com a minha mão, coloco do lado! Você é bom pra esse negócio agora! Ô, Corey, corre muito rápido, que cadê bonitinho! Mas... Alex! Alex! Coelho que os bagaços fazem pé de coelho. Vem cá, cara, esse coelho, você fazer coelho, saca esse coelho. Testa de marquise! Tô nem não pra você não, tá aqui. Eu preciso de silêncio. Falei coelho, não falei skill. Você não... Oh, eu tenho que ficar... Não posso acessar. Alex, meu amigo do peito. Me fala, seu bochecha. Ó, oh, eu preciso. Preciso o quê? Amém? Alex, para. Que foi? Olha só, eu preciso de um dia calmo, tranquilo, sem gritaria nenhuma, porque meu médico receitou, entendeu? O que você tá fazendo? Para de correr até... Ah, devolvei o coelho! Você bateu... Como que você... Mas volta aqui, eu quero acabar contigo, meu filho! Volta aqui, tô olhando... Para de bater no coelho, fofinho! Quem foi? Seu... Não pode brigar contigo, não, malvado, irmão. Malvado. Como com ele? Coelhinho! Sei lá! Coelhinho, sai de perto dele! Vai pra minha casa, não deixa ele te bater, não! Sim. Nossa, mas... Ele bem oferecido, né? Já foi direto. É, entra na minha casa que lá dentro ele não pode fazer nada. Vai, entra lá. Prontinho. Não entra! Psh, tá trancado. Você não vai fazer nada. Por que você tá batendo no coelhinho, tadinho? Tá chegando esse a Páscoa. Esse coelho aí chama de ladrão. Esse bichinho aí. Ladrão? Esse cotoquinho aí. O que ele roubou de você? Rouba a banana do meu caco. Aí o caco tá furioso lá em casa e agora eu tô vindo aqui acabar com esse coelho. Ah, você vai lá e cobra mais, tadinho. Coelho ainda tá comprando. Comprei mais dinheiro. Ah, que não tem dinheiro. Eu comprei mais de 100 bananas. Você tem dinheiro sim que eu sei que tem. Bicho, roubou. Tem dinheiro sim que eu sei que tem. Ah, eu queria tanto experimentar lanche de coelho. É que hoje é domingo, né? Hoje. Não tem nada aberto. Acho que vai ser hoje. Não! Tá lanche de coelho. Que foi? Você não vai encostar nesse coelho, não. Tá, ó, faz o seguinte. O caco não tem mais nenhuma banana? Não. Tá, eu preciso resolver esse problema. Aquela pulga lá dentro, ela roubou tudo. Não chama assim o coelhinho fofinho de pulga. Ah, que troço. Faz aí o seguinte, metade das bananas. 60% das bananas. Metade ou vai ficar sem nada. 55% das bananas. 49. 50. Então pronto, fechou. Já disse. Coelhinho, cadê você? Coelhinho. Pra alimentar muito tempo. Vira, menina! Era a menina mesmo, eu tava brincando, foi a piada! Ai, não, errei. É uma menina, eu tava chamando de coelho, é coelha. Oi. Fala? Da forma... Ai, que bonitinho, coisa mais fofa, você é a coisa mais linda que eu já vi nesse mundo, sabia? Obrigada. Você... Então, o meu amigo, ele tá bem bravo com isso aí, então eu preciso dar pelo menos metade disso aí pra ele. Ah, tudo bem, eu entrego uma pra ele. Toma, mas é metade. Pegar esse aqui pra ele. Mas da boca? Qual problema? Mas por que você roubou? Primeiramente, quero saber, por que você roubou as bananas dele? Porque eu preciso de comida. Eu sei, mas roubar é feio, né? Mas eu não tenho comida. Mas por que você não tinha comida? O que aconteceu com você? Eu tô sozinha, olha. Eu tava num pet shop e, bom, não foi muito legal, entendeu? Tava num pet shop? É, e agora eu saio fugir de lá e agora eu tô sozinha. Você não era alimentada lá, não? Não. Que triste. Eu tava lá desde pequenininha, então eu nunca senti o gosto de uma cenoura. Nossa, que... Peraí, eu vou resolver o problema, já volto. Alex! Tô pensando aqui como explodir esse coelho. Não vai explodir coelho. Ai, eu tô pensando na bazuca, acho que é melhor. Bater ele aqui, acho que é a melhor opção. Que foi? Você tá ficando maluco? Que foi? Então, eu tenho que dizer pra você que você não vai ganhar nada das bananas. Não, banana, me dá. Não agora. Vai, não vai, sinto muito. Até a próxima. Volta aqui. O coelho não pode. Tchau pra você. Tá bom? Não, entra aqui não! Você fica aí! Ainda bem que ele não viu! Ah!
Maninho! Volta aqui! Oi! Ai, por que você me deixou... Essa banana! Não, para com isso! Alex, ela não tinha nada pra comer! Encontrei você! Maninho! Achei você! Vem cá, Sai da banana aqui também! Que é isso? Aí, pegou a banana, pode ir embora, chega! Ela nunca comeu isso na vida, tadinha! Olha aí! Ela... Para a floresta e pega a banana! Não, não tem! Ah, então vai você na floresta e pega a banana! Pá, é um bicho! Não é bicho, não, é uma menina! Quer dizer, é uma coelhinha! Não é menina, não, você escuta nada disso! Ixi, eu vou ficar com esse bicho! Quem tá defendendo o coelho? Você não gosta de coelho, inclusive! É! Você não gosta de coelho! Não olha pra trás! Como é que eu vou explicar isso agora? Eu nem sei como eu vou explicar. É que ele é burro, né? Eu já tava falando antes. Pera aí, tu chamou uma gatinha pra casa e não me falou? Mas não, é um coelho. Mas burro. Ah, o coelho voltou! Não! Ah, é a menina! É a menina que você acabou de falar, sua mula! Mas é com ela! Vira a menina! Vira a menina! Mas quem tá falando quem aí? Pega, Bonona, trégua! Tá aí, ó, pega a banana da boca dela. Aqui, ó. Mas quem tá falando? O aqui. Coelho. Trégua. Ponto. Pronto, tá dividido igualmente. Isso, pronto, agora você pode ir embora, né? Vai embora. Uma banana. Aham. Uma banana, quer que eu faça o quê? Olha, tá, uma banana pra você e 6 caixas pra mim, igualdade. Ela tá falando comigo. Vira a menina pra ele. Gente, eu tô louco, não sei o quê. Pronto, por isso que ela tá falando com você. Gente. Ó, repara, hein. Não me chama de gatinha, não pegou legal. É, pois é, um, uma coelhinha. Quem tá fazendo sua casa? Que isso? Foi muito legal também. Tá, ó, presta atenção. Você e eu... Nossa, que é isso, bruxaria? Chamou de bonita, agora tá correndo de você. É bruxa agora. É bruxaria. É bruxaria. Alex! Feitiço! Ela passou fome no pet shop, meu filho. Nós vamos, eu e você, agora pro carro ir comprar cenoura. Anda. Garoto, banana. E eu compro garota banana no mercado pra você. Aí tá aqui. Vamos. Oi, garota banana. Ô, menina coelho. Fica aqui esperando que a gente vai trazer cenoura e você finalmente vai experimentar, tá bom? Sério? Sério? Mas não sai daqui, tá bom? Tá bom, eu vou esperar aqui pacientemente. Tá bom, ok. Vem, Alex, a gente vai lá comprar e eu compro as bananas pra você, ok? Amigo. Anda logo, sem pergunta. Tá bom, mas um coelho que virou uma garota. Senta lá logo aqui no carro e eu te explico a história. Vamos. Tá. Eu quero saber muito bem essa história. Do lado do coelho que virou uma garota. Eu tenho certeza que aquela coelha deve estar por aqui. Eu tô vendo os passinhos dela, os pezinhos dela por aqui. Elas pegaram, tá vendo daqui? Ah, finalmente vocês voltaram! Ah, eu sabia que você tava aqui. Não, eu não vou voltar. Minha cara, toma essa! Sai! Você vai voltar lá pro Pet Store. Pronto, amigo, tá feliz agora? Tá com suas bananas? Até mais do que você tinha. Graças a Deus, a gente encontrou o mercado aberto. O que foi? Que felicidade. Tá feliz. A raiva passou? Será que ela vai gostar? Eu consegui cenoura, bolo de cenoura, cenoura mais bonita, barril de cenoura e cenoura dourada. Ah, não. Só faltou suco de cenoura. Ah, não. Suco de cenoura. Achei que meio estranho. Ah, tá. Entendi. Vem. Entendi. Coelhinha. Coelhinha. Chegamos. Cadê você? Coelhinha. Coelhinha. Cadê a coelhinha? Alex. Oi. Não. Inseto! Isso não pode ter acontecido. Isso! Ai, ferrou. Amiga, aquele bicho não tá aparecendo mais, não? Temos um grande problema. O que aconteceu? Ela pode ter sido raptada de novo. Mas... invadiu a tua casa? Pô, eu não sei o que aconteceu exatamente, mas ela falou que ela tinha sido capturada e ela ficava no pet shop porque ela não era alimentada. E lembra que o pet shop recentemente foi vendido? A gente vai pra lá agora. Vem. Não, mas... Aí a gente vai lá agora. Mas qualquer época pra tá armado. Se não tiver... Quem vai tá armado no pet shop, meu filho? Se não tiver nesse pet shop, vai tá no pet shop da outra cidade. A gente vai lá também. Não quero saber. Nós vamos encontrar essa coelhinha de um jeito ou de outro. Você sabe, eu não quero ela longe. O problema é seu. Ah, tu vai sozinho. Eu pego as bananas de volta. Ah, tá bom. Eu comprei o dobro das bananas pra você, seu palhaço. Tomara que seja nesse aqui. Vai parar aqui. Escutei. O que foi? Vento da montanha.
Não, eu tô vendo ali, ó. Tem um cara armado mesmo, Alex. Você vai ficar aí, viu, Cinquinho? Senão eu vou te dar, sabe o quê? Uma dada de tranquilizante pra você nunca mais acordar, viu? Só eu posso acabar com aquele bacalhau, Gui. Isso é crime, meu filho! Você quer ser preso? Peraí, Gui! É, ó, aqui, ó, tô falando com você. Tem que planejar um plano, meu filho. Planejar um plano. Planejar um plano. Você tá louco, irmão? Ai, tadinha, ela tá... O que aconteceu com ela, tadinha? Mas também aquele cara é surdo, eu acho. É que você bateu nele, você chutou ele. E mesmo assim, ele andou e andou, olha lá. A gente vai te salvar, relaxa. Você não vai ficar aqui. É bom você ficar aí, viu, coelhinho? Vai ficar com isso. Ô, cegão! Você tá preso, você não pode fazer isso. Não, eu sou feio. Calma que eu não posso, o coelho é meu. Cadê a pergunta que eu ia perguntar? Coelho é seu também, meu filho? É meu coelho. Você não é proibido a venda de coelhinho assim e usar arma pra desmaiar e fazer qualquer minha tipo de... Minha propriedade do pet store. Problema é seu, você tá preso, vai. Vai pra prisão. Preso por quê? Você é policial por acaso? Não, mas você tá fazendo coisa errada. Tá botando as barras. Então chama o policial. Tá nas barras. Aí sim eu vou ser preso. Deixa eu dar mais um tranquilizante nela pra não fugir. Não! Não faz isso não, seu bocó. Faz isso não, maluco. Ai, aqui... Ele tem uma arma, Alex. Sim, eu tenho uma arma. É melhor você ficar bem longe de mim. Ah, você tem sua mão? Deixa eu ver. Não, calma aí, gente. Brincadeira, isso aí, bora. Cancela. Calma aí, gente. Eu sou pelos humanos, eu sou. Ele nem tá com a arma na mão, meu filho. Ah, tá. E não volte aqui, viu, patetas? Ui. Agora vai abrir a boca. Amigo, a gente precisa de um plano, mas esse tronco não vai funcionar. Agora você fala minha língua agora. Você quer ajudar a coelha? Ah, que é isso, hein? Eu não quero ajudar, é que, tipo assim, eu quero que ela fique bem, sabe? Eu não quero que um tranquilizante viva a vida dela. Tá, para de enrolar, você tem alguma ideia? Eu acho que a gente pode, sei lá, atropelar ele lá dentro com o carro? O carro não atravessa a porta, né? Mas tudo bem. Ah, deixa eu pensar. Ah, eu sei! O que você tá fazendo com o meu carro, meu filho? Tá no estacionamento do pet stop. Eu sei. Stop? Isso. Que é isso? Ah, isso aqui é uma trap, uma armadilha. Se cada alguém pisar, bagulho fecha ele. Que da hora. Tá, entendi. Inteligente, coloca aqui. Agora você precisa pensar em um lugar que tem que pra trazer ele. Aqui. Ele? Que foi? Ah, eu sei ser muito bem. Só não pisa! Tá bom, e se eu tocar um bloco? Eu tenho uma só! Tá bom. Nossa, achei que tinha feito barulho. Eu vou chamar a atenção dele e você fica na espreita aí, tá? Tá, ok. Tem uma ideia. Ele vai brincar com o meu carro? Não tem problema. O que você tá fazendo? Ô! Criminoso! Toma um carro na boca! O carro, você vai fazer com esse carro nojento dentro do meu pet shop? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou destruir esse jardim todo que você tem pra cá, ó. Entendeu? Ah, então tá bom. Não deu certo. Que vai ter? Coelho raro! Coelho raro? Aonde? Onde? Aonde tem coelho raro? Coelho! Pra onde? Tirem eu daqui! Eu não acredito que foi só isso! Coelhinha, você tá salvo, você nunca mais vai precisar ficar aqui. Tá comendo? Tá comendo peixe? Ai, é ração pra coelho. É peixe? Isso, pois eu comi peixe. Coelhinha, olha o que aconteceu com o cara malvado. Eu e o Alex conseguimos capturar ele. Era uma vez. Como? Vocês conseguiram? Ele ainda tá com o negócio. Ele não consegue acertar. Relaxa, não atravessa nada. Esse coelho é meu. Meu nariz fica só. Fica quieto. Alex, chama a polícia. Agora eu tô livre. Você tá livre e eu tenho um presente especial pra você. Eu tenho um barril de cenoura. Eu tenho muita cenoura. Eu tenho bolo de cenoura. Eu tenho cenoura. E eu tenho cenoura dourada. Ai, meu Deus. Muito obrigada. Ai, de nada. Muito obrigada. Agora eu vou poder ficar aqui o dia todo comendo cenoura. Como é que você quebrou a jala, meu filho? Alex. Eu nunca mais vou lavar meu rosto, Alex. Por quê? Oi? Ah, nada. Coelhinho. Faz carinho. Claro que eu faço carinho. Ela gosta de carinho. Devolve. Coelhinha. Você é um malvado. Se você quiser, até você arrumar um lugar, você pode morar na minha casa. Ai, eu vou adorar. Verdade, é meio estranho esse beijo, né? Você vai ficar na casa do Alex.
Quer? Aqui é tua casa, meu filho. Não, tá bom. Ela tem banana. Não gosta disso. Ai, que bonitinho. Me tirei daqui. Tá comendo bolo de cenoura. Eu tenho um pet shop pra cuidar. Você vai ter um encontro com a polícia, meu filho. Se é isso que vai acontecer. Tem um pet shop pra cuidar, viu? Ah, um pet shop com arma? Não vai, não. Alex, você tá aí, tá na mira dele. Deixa eu pegar. Vamos chamar a polícia. Vamos ficar aqui até a polícia chegar e ele ser preso. Pronto.